As conquistas de cidadania da população LGBT são heterogêneas no território nacional e outros fatores como classe econômica também influenciam quando o tema é a aplicação dos direitos conquistados. Apesar do histórico conservador da cidade de Maringá, a gestão municipal atual, que tem mandato até 2024 e que teve seu primeiro mandato entre 2017 e 2020, ativou numerosas ações para favorecer o reconhecimento dos direitos da comunidade LGBT. No encontro desta sexta-feira, 27 de janeiro, no Centro de Ação Cultural de Maringá, o CAC, o gerente de diversidade de gênero da Prefeitura de Maringá, Saulo Gaspar, reuniu representantes da OAB, CREAS, Cadastro Único, Legislativo, Defensoria Pública e Conselho Maringaense de Defesa dos Direitos LGBTI+, o CONDIP, constituído em maneira autônoma em relação ao município, porque o Legislativo rejeitou em 2021 a lei que o criava em modo institucional. O objetivo do encontro desta sexta-feira era o de ressaltar as conquistas e indicar os caminhos através de orientações precisas para que as pessoas possam proceder com retificações de prenome, nome e gênero sem encontrar obstáculos comuns e que se espera passem a fazer parte do passado. E nós estamos conseguindo atingir o objetivo, né? Sensibilizando, conscientizando e também promovendo políticas públicas para essa população. Então, assim, tem diversas conquistas que a gente conseguiu alcançar, né? Tem um ambulatório trans, a gente está sensibilizando os nossos servidores e servidoras para que acolha essa população, as especificidades dela, na área da saúde, segurança pública, na assistência social, sabe? A gente tem um déficit muito grande dessa população chegar, não é, no serviço público. Então, a gente está aproximando. O objetivo dessa gestão agora, né, é promover e aproximar da população. Então, é a nossa meta, é aproximar essa população para que essa população também se sente dentro, né, das políticas públicas. Basicamente, a gente tem na nossa legislação limites impostos onde direitos básicos não podem ser infringidos, né? Então, o meu direito ele termina onde o outro, do outro começa. Dentro dessa temática, desse cenário LGBT, no Brasil, especificamente, nós temos legislações específicas, temos já a criminalização da LGBTfobia, que pode trazer aí um amparo legal para penalizar as pessoas que praticam discriminação contra as pessoas LGBT. E, então, de fato, quando a gente fala, né, de discriminação, muitas vezes pensa que é simplesmente, muitas vezes, uma ofensa. Mas não, quando a pessoa, por exemplo, é discriminada, não é colocada na fila da casa própria ou algum serviço público que é direito de todo cidadão, isso também é, né, uma discriminação. Com certeza, dentro da esfera pública, mais ainda, né, o poder público ele tem obrigação de amparar todas as pessoas, inclusive as mais vulneráveis. Se a gente for levar em consideração que a população LGBT é a população que mais morre, né, da parte do cenário de vulnerabilidade no Brasil, o Brasil é o país que mais mata pessoas trans no mundo. Então, o poder público tem obrigatoriedade, sim, de amparar essas pessoas. O cadastro único tem uma definição muito ampla de família, que vai além dos laços consanguíneos, né? Então, a relação de cônjuge é declarada pelo próprio usuário, então casais homoafetivos já são contemplados pelo cadastro único, né? E desde 2015, o cadastro único tem um campo específico para preenchimento de nome social para as pessoas travestis e transexuais. Então, é um trabalho que o cadastro único já contempla há um tempo. Serviços da rede que existem para atendimento, apoio e orientação às famílias e que normalmente a gente tem dificuldade de fazer chegar a informação mesmo. Então, estar aqui enquanto serviço é justamente a mensagem e a reafirmação do compromisso que a gente tem na atuação do enfrentamento às violências, à discriminação, à transfobia e que é um local também de acolhida, de escuta da violência, esses serviços, tanto o CRAS na Proteção Social Básica, do acesso ao cadastro único, as informações preventivas, quanto as equipes do CREAS na atuação das violações de direito propriamente dita, apoio e acolhimento aí à população LGBT, à população de modo geral, mas principalmente ao recorte LGBTQIA+. Vesti, você já passou por esse processo, conta para nós um pouco da sua experiência, como foi trocar o nome? Foi ótimo, porque antes, às vezes, eu ia ao médico, né, já ia toda menininha.
sempre andei menininha. E daí eu chegava ao médico, de repente o médico era preconceituoso, né? Eu já estava de vestidinho, toda menininha. Ele gritava assim, Júlio César de Faria. Eu fazia assim, ó. Quando ele se calava, eu entrava. Falei, doutor, você, o senhor é doutor ou o senhor é enfermeiro? Não, eu sou médico. Eu falei, então, meu nome é Julie Kézia de Faria, e não Júlio César. O senhor não viu meu nome social? Ele falou assim, ah, desculpa. E aí era muito constrangedor, sabe? Muito, muito, muito. O primeiro documento que eu fui fazer foi o registro de nascimento, lá em Sarandi. Aí saiu o registro dia 18 de novembro, né? 18 de novembro do ano passado, eu fiquei toda emocionada, toda chorona, falei, ai, não acredito, não acredito. Eu me enquadro no gênero não binário, tenho essa transição de feminino e masculino, e também o não feminino e não masculino junto. Tenho já um nome enquadrado, que eu penso em começar a me apresentar ao público, mas... eu ainda tenho essa dúvida sobre o meu nome atual. E essa mudança, né, também pelo fato do tema ser esse da apresentação, eu não tenho um entendimento, então vim para um evento assim é muito importante para ter essa ressignificação do nome ou até ver a possibilidade do que eu posso fazer.